O que é isso, Lelê? Uau! Lelê ganhou uma LOL. Vamos... Será que é aquela LOL sereia? Ai, a gente não sabe qual é a LOL que vem. Mas se eu pegasse uma LOL... Mas eu acho... Será que é outra LOL? Outra LOL? Uma LOL diferente, pra não ser a Fox? Já pensou se você pega a mesma que você pegou na primeira vez? Muito... Quê? Você não quer pegar repetida? Não. E se pegar repetida, o que você vai fazer? Vai ser irmã da Fox. É. Que foi? Mesma LOL de antes. Não, Lelê, é claro que por fora é a mesma, né? Aí você não tá vendo por dentro. Aí você vai começar a abrir. Tchau! Zip. Achei. Já que é com essa força vai sair dois mortos. Pera aí, eu vou chamar o papai pra ajudar, então. Vai abrir, tá? Não. Preciso... Ó, chegou. Acende bem a luz aqui da cabeceira da cama. Tem que... Isso. Tem que ajudar ela a abrir porque ela pintou a unha. Né, Lelê? Olha, eu não tinha visto que a janela tava aberta. Viu? Obrigado. Ajuda, Lelê. Aí aparece só a mão do papai. Vai, papai. Bota a mão, papai, pra ajudar. Ei, não joga, vai que... Boa. Será que é aquela LOL sereia? Será? Ou será que aquela LOL que segura o pompom? Será? E puxa aquele uma ali. máscara e uma coroa. É, a dica. Então a gente já sabe que não é a mesma. É. Não vai vir repetida. Eba! Vai, puxa aí, vamos abrindo. De um por um. Vamos ver. Ai, a bola vai cair. Não cai, se cai bolinha. Tã, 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 tã. Pode sair nesses motos. É porque você acabou de pintar, né? E aí já tá... Eita, pulou. Atrás. Tá atrás de você. É um sapato. Meu É Deus. diferente. São dois sapatos? Um É verde... uma de cada cor. É o rosa bem clarinho, um verde neon. Eita, Eu amei Lelê. esse verde, é muito bonito, mãe. Ela também usa bota. Então Mas só que não é a mesma cor daquela outra bota. Pois vamos ver, vamos ver mais os outros? Tá tentando adivinhar qual é, né? Uhum. Calma aí. Será que são... Abre. Será que... Agora eu que já O que tô... você acha que é, mãe? Deve ser o copinho, esse aí. Eu também acho que é o copinho. É? Não, a roupinha. É a roupa! Nossa, é uma... É uma saia, na verdade. É um... Olha, uma blusa. Olha o tamanho dessa blusa. Que tica-tica. Ai, meu Deus, é um vestido. É um vestido. Nem cabe em mim. Olha o tamanho. É, né? É muito pequenininho. Oh, Vamos ver o próximo. Com certeza essa lua tá bem difícil porque ela é da Fox. Ela não é a Fox, né? É, A gente já mas sabe também- que não é. Tá muito difícil abrir. Vai, pega outra. Essa tá difícil? Sai! Jesus, sai! Ah! Saiu? Quando o Kun jogou, já abriu a bola. A bola abriu. Aham, Aí pega esse daí do lado. consegui. Vamos ver logo ele. Eu pensava que era o copo, então acho que agora é o copo. É, pode ser. Ou então é um óculos. Ou alguma coisa da cabeça. Um acessório de cabeça. Aí. É um copo. Deixa eu ver o copo. Combina com o sapato e a roupa. Qual é a cor? A tampinha é verde e o copinho é rosa. Meu Deus, que copo lindo. Lele, Combina eu muito. amo essas cores. Eu amo essas cores. Eu gosto. Combina Até- muito, mãe. Tô até Olha, querendo, eu tô é o querendo mesmo fazer... verde. É. Tô até querendo fazer a decoração de Natal nessa cor bem aqui. Toda hora eu mudo. Toda hora eu quero fazer de um jeito a decoração. A lista. Ei, não, a lista agora não. Adesivo, né? Ah, já vi. Já dá pra ver qual é. Ó.
Eita, mas esse... Por que que ele bota pra gente ver logo, olha? Será que é essa? Epa, eu não sabia que ela é das principais, ela. Vamos ver, vai. Não, Lele, abre o acessório primeiro. Deixa ela por último. Eu sei que ela usa óculos. O que será? É a tiara dela. É. Só pode ser. Ela é a da embalagem? É? Deixa eu ver se ela é a da embalagem. Peraí, deixa eu pegar bem aqui no chão. É não, mãe, eu. Ah, não. É a tiara. Não, uma fivela. É a fivela? Olha. Dá pra encaixar no cabelo dela. Tem mais algum acessório ou acabou? Não. Vou puxar aqui todos os acessórios e agora vamos abrir Cadê a tiara? aqui. A tiara. Não fica aqui, fujão. Pronto, tá aqui os acessórios. Agora vamos ver. Alô! É ela? Então, vou começar com esse aqui. Isso tudo é o cabelo dela? Meu Deus, e o cabelo dela é da cor das botas. É. É. Menos o roxo. Uhum. É da cor do copo. Não, não é da cor do copo também não. Só botaram porque ele quis. Meu Deus, ela é toda coloridinha. O fujão saiu, não foi? Fica aqui esse fujão. Que linda. Nossa, ela é muito LOL essa aí, viu? É bem aquelas LOL que a gente vê nos vídeos. Cadê o papel? Deixa eu... Espera aí, mãe. A dica, qual era a dica aí? A dica é essa. Abre... A dica é essa aqui. Quero abrir esse papel bem aqui pra ver ela. Fujão saiu de novo. Fujão. A tiara? Bota o sapato. Segurando o celular só com a mão. Eu abri aqui o mapinha pra ver quem é ela. Não, mãe, não pode. Eu quero ver. Só depois de arrumar ela, é? Por vai, bota aí. Botou a botinha. Terminei! E o copo? Não faz parte do kit dela. Faz sim, ela não tem braço não. Você bota no braço dela. Meu Deus, ela é muito linda. Agora tá na hora de ver. Vamos procurar ela. É. Cadê? Já achou ela? Ainda não tem um pedacinho pra ver. Cadê? Ah, é, eu já vi. Agora. Ela é... Cadê ela? Ai, não tem esse mapinha. Ah, tá. Ela é essa Aqui. aqui. Deixa, como é o nome dela? Deixa eu ver, Lelê. Me dá aqui pra eu ver o nome dela. Deixa eu focar. O nome dela é Prankstar. Prankstar. Ela é popular. E ela o quê? E ela é essa aí mesmo. Mostra ela aqui pra câmera. Será que ela usa de cor? Pois é. Por que que o nome é Color Change? A gente ainda não descobriu. Deixa eu ver. Eu acho que essa aqui muda de cor. Meu Deus, mas ela é linda, Lelê. Nossa senhora, eu amei. Essa aqui, olha, que eu achava que era. Essa aqui. Ah, você achava que era Olha, essa? Fox! Olha aqui, que você já tem. Cadê ela? Ufa, ainda bem Tá que aqui. não é a mesma. E é muito linda, Lelê. Essa LOL é muito LOL, ela é muito cara de LOL mesmo. Não é? Ela é bem aqui. É a Prankstar, o nome dela. Pronto. É. Ela tem 2 pets, ela. Tem- Seria. Tem o quê? Tem 2 pets, essa. Maravilhosa. A A Lelê, que eu a gostei- Lelê tá doida pra pegar essa sereia, A que né? eu gostei mais, essa e essa que eu gostei mais. Qualquer hora você vai pegar elas, tá bom? Assim, já tem todas essas hello. A oncinha? Cadê a oncinha? Aqui.
Pois vamos encerrar o vídeo agora? Então, tchau! Tchau!